Oi, gente! Aqui é Nanda Petit, do Oásis Digital, trazendo para vocês a análise sem spoilers de Chernobyl Light, o RPG de ficção científica, horror e sobrevivência. Bem-vindos ao Oásis! E se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal, clica no sininho para receber notificações e deixa sua opinião nos comentários. Você ainda pode conferir as nossas redes sociais, Facebook e Instagram, além do nosso site. O link está na descrição. Chernobyl Light é um RPG que mistura elementos de horror e ficção científica com sobrevivência e tiro em primeira pessoa, desenvolvido pela The Farm 51. O jogo conta a história de Igor, um cientista ex-empregado da usina nuclear de Chernobyl, em busca de sua noiva que desapareceu misteriosamente 30 anos atrás. Essa busca leva o protagonista de volta ao local do desastre nuclear, agora conhecido como Zona de Exclusão Chernobyl, em busca de pistas que ele usa para recriar os eventos do passado com a ajuda de um simulador VR. Ele acredita que a resposta para esse mistério está na antiga usina nuclear, que está cercada e guardada por uma estranha e muito suspeita companhia militar privada. Você deverá explorar esse mundo devastado em busca de informações e recursos, enquanto monta uma equipe e provê para eles o básico, como comida, remédios, armas e o todo necessário para ter o suporte para a missão final, que é entrar na usina nuclear. Essa exploração é feita durante as missões que são divididas em objetivo principal e tarefas secundárias. Como você escolhe agir é o que fará a diferença, já que Chernobyl Light é um jogo de escolhas que podem te afetar significativamente a curto e longo prazo. Essas consequências podem afetar a quantidade e atividades dos seus inimigos numa área, quantos aliados você terá à sua disposição e até mesmo a topografia do jogo. É importante achar um equilíbrio, pois as suas escolhas não agradarão a todos, mas muitas decisões controversas podem fazer com que os seus aliados se virem contra você. Mas se você não gosta de uma escolha e das consequências que ela te traz, o jogo não te obriga a mantê-las. Um fato curioso é que você poderá abrir buracos no tempo e espaço que te teletransportam para um determinado lugar no passado, onde você poderá revisitar essas memórias. Cada vez que você morrer, você acordará nesse mundo de sonhos onde todas as suas decisões estão interligadas, e usando fragmentos que você encontra ao longo do jogo como forma de pagamento, você poderá voltar no tempo e mudar uma ação. Ao mesmo tempo que isso é estranho, por não aumentar o fator de jogabilidade ou não incentivar que os jogadores voltem, eu gosto da opção de poder ver todos os desfechos e resultados num playthrough só. Quando você não estiver numa missão, estará na sua base de operações, onde poderá cozinhar, fazer melhorias, construir equipamentos, explorar as memórias dos seus aliados ou até mesmo fazer a missão final, que estará disponível desde o início. Mas sem aliados e recursos, você provavelmente morrerá. O combate também é uma escolha. Você pode escolher entre bater de frente com seus inimigos com armas na mão, eliminá-los furtivamente, como num modo assassino, ou até mesmo passar despercebido, se escondendo e se esgueirando pelo mapa. Mas a luta em si pode ser um pouco desapontante. Comandos para slide e se esconder dos tiros não existem, e pular obstáculos pode ser um desafio, já que o sistema é bem particular em relação ao que conta como um obstáculo. O elemento de horror está presente, mas deixa a desejar. Durante a exploração, você terá momentos arrepiantes e bastante tensos, e se é fã dos famosos sustos, terá um prato cheio. O ponto alto do jogo está nos gráficos. Os desenvolvedores fizeram questão de visitar as locações e mapear cada lugar com um scanner 3D, recriando terrenos, texturas, construções e estruturas. Como resultado, você sente como se estivesse realmente explorando essas áreas irradiadas, vendo os raios de sol vazando pelas estruturas demolidas numa atmosfera melancólica. É possível sentir o peso dos acontecimentos e o poder de destruição que eles tiveram. Ao mesmo tempo, falta vida. Ao explorar essas estruturas assombradas, você só achará os recursos e pistas, mas não encontrará nenhum tipo de vida selvagem, e os inimigos não reagem ao ambiente. Sua inteligência artificial os mantém em suas rotas. Outro ponto forte do game está nos seus aliados.
A história individual de cada um deles acrescenta bastante à narrativa, apesar do jeito estranho e até um pouco psicótico de alguns. O sistema de níveis exige que você saia e treine com eles durante as missões, para que eles se aprimorem e subam de nível, o que acrescenta ao sistema de gerenciamento do game. O jogo tem suporte para 12 idiomas, com o português brasileiro na interface e legendas. Já o áudio tem a opção do inglês ou russo. E o veredito? Chernobyl Light não pode ser comparado com Stalker, mesmo sendo inevitável devido à ambientação e caracterização dos personagens. A mecânica e a atmosfera são bem diferentes. Eu diria até que existem mais similaridades com Fallout enquanto estrutura, já que você constrói uma base e deve manter as pessoas que estão nela saudáveis física e mentalmente usando os recursos que você encontra espalhados pelo mapa enquanto explora. Existem problemas sim. Os elementos de horror são escassos e se apoiam muito nos sustos para funcionar. As missões podem ser repetitivas e são necessárias para avançar na história. Mas apesar de tudo, o jogo é bom. A narrativa prende. O sistema de consequências te faz refletir sobre suas ações e a extensa pesquisa das áreas trouxeram ao game gráficos lindos. Chernobyl Light está disponível para PCs, mas chegará ao Xbox One e PS4 dia 7 de setembro. Eu espero que vocês tenham gostado da análise de hoje e se gostaram, deixe sua curtida no vídeo. Nós gostamos muito de saber a opinião de vocês, por isso fala pra gente o que vocês acharam nos comentários. Obrigada por assistirem e até a próxima!